Fala galera, olha aí galera, a emoção que a gente tem de mostrar uma imagem dessa. Eu fico muito feliz quando eu vejo desse jeito aí. Galera, vocês vão me desculpar, mas eu tô sem camisa aqui agora, deitado aqui. E como eu vi o trovão aqui, o trovão roncou mesmo assim no capricho. Eu lembrei de todo mundo que acompanha o canal. Eu digo, galera, a pessoa merece, a galera merece. Aí galera, é o seguinte, eu vou te pedir que você se inscreve no canal, ative o sininho das notificações para quando eu postar um vídeo, vocês receberem em primeira mão, valeu? Então, compartilha, faz qualquer coisa para o canal crescer, tá bom? Agora, olha só as nuvens. Coisa linda, hein galera? Eu tenho certeza que todo mundo gosta, não é só eu não. A emoção toma conta de mim, meu peito fica pulsando, rapaz, em alto grau. Olha só, galera, que maravilha. Aí, ó, tudo verdinho, tudo beleza. Galera, faz o que eu pedi para vocês aí. Ativa o sininho das notificações, deixa o like, compartilha, deixa um comentário, valeu? Conto com vocês todos, valeu galera, um abraço, fica com Deus.